Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Sou o Rafa do canal Guaxinim Vigilantes. Estou trazendo aqui a continuação do jogaço detonado com facecam de Ancestors, The Humankind Odyssey. Lembrando que eu faço live dele todo sábado às 19h30. Eu tenho que me situar onde que eu estou aqui no momento. Acho que estou sozinho, pelo visto sim. Tem que ver o que eu tenho que fazer aqui, pessoal, porque às vezes eu confundo o que eu estou fazendo série com o que eu faço detonado, beleza? Então vamos continuar o jogaço aqui. Aprendi novas coisas de novo, pessoal. Sempre é bom fazendo live, que às vezes a gente vai aprendendo, os seguidores vão ajudando e algumas coisas a gente vai descobrindo por conta própria, tá? Vou pegar aqui os itens. Já tô bem evoluído, tô quase fechando o game lá na live. Olha lá, vamos comer aqui. Beleza? Deixa eu só arrumar um negócio aqui, pronto. Só pra não dar problema na gravação. Beleza, vamos procurar um galho aqui, que eu preciso cutucar os buracos ali. A gente pega aqui um galho, ó. Acho que vai de comer aqui. Beleza, peguei um galho. A gente altera. Vamos lá cutucar os buracos. Aí eu tenho que ver o que eu faço aqui nesse detonado que eu não lembro direito. Eu acho que eu parei depois que eu consegui me curar, né? Alguma coisa do gênero. Vou matar o Machaidorus, alguma coisa assim. Bom, beleza, a gente pega o cogumelo aqui pra testar a resistência dele. Sempre é bom, vai passar mal, mas depois é útil, tá? Beleza, deixa eu ver o que eu faço aqui. Aqui, ó. Beleza, abri aqui também. Abri aqui também. Pronto, tá aberto. Tá mó chuva, hein? Olha, é louco. Vou abrir outro buraco de chuva, tá aqui. Beleza, vou comer outro cogumelo. Cheiro aqui primeiro. Pra ele avaliar o tamanho do cogumelo. Gostou, a gente come. Tudo é bom pra você ir testando seu macaco, tá, pessoal? É necessário você fazer isso, tá? Bom, pra cá, deixa eu ver o que tem útil. Parece que o assentamento fica pra lá, então a gente vai pra lá. Tem uma área nova que eu não fui ainda. E eu tô bem no telão mesmo ainda, né? Lá no meu já tô raiz, aqui eu tô muito no telão. A gente vai pra cá, ó. Sempre tem que lembrar disso aqui também, tá, pessoal? Andar, levantar e andar com ele pra ele melhorar a postura. O meu já tá conseguindo correr em pé às vezes, ó. Tá vendo? Vai fazendo isso. É tudo necessário, ó. Tá vendo? Tudo a gente vai aprendendo aqui, tá, pessoal? Lembrando vocês que sempre tem que deixar os macaquinhos nas costas dele, tá? Um nas costas e outro na barriga. Isso muita coisa, muita pessoa também não sabe, tá? Sobe aqui, vamos balançar. Eu vou ensinar uma outra coisa que eu aprendi na live que me ensinaram também, tá? A gente sacode aqui, ó. Espera cair os cocos. Depois que caiu o coco, o que a gente faz? A gente solta essa arma aqui, contanto que não tenha predadores. E a gente faz isso aqui, quer ver, pessoal? Vou mostrar pra vocês. Só que um seguidor me ensinou, tá, pessoal? Não sabia fazer isso aqui, nem imaginava que dá pra fazer isso aqui, ó. Dá pra abrir o coco com a mão, ó. Tá vendo, ó? Abriu, a gente vai descobrir uma nova coisa. Pressionar. Coco descascado. Coco, a gente pode esquivar e pegar minha arma e matar ele. Eita, bichinho chato. Só é um branco, tá? Pode ver agora. Toma. Acertei. Pronto, pelo menos ele me deixa em paz. Agora tem que ver onde tá o meu coco. Ele fez eu derrubar, né? Bom, se a gente não sabe, a gente faz assim, ó. Que aparece o item.
Tem um crocodilo por aqui. Acho não, certeza que tem. Deixa eu ver onde tá o meu item. Tá vindo na minha direção aqui. Ó, aqui, ó. Errou! Vou fazer o seguinte, vou pegar o coco e vou vazar. Por aqui onde tá o coco. Difícil enxergar quando fica com essa tela, viu? Bom, deixa eu ir embora. Deixa eu analisar aquela área ali. Saí daqui já. Nossa, como minha dopamina tá baixa aqui, cê é louco. Eu tava muito alto. Quer dizer, é verdade, eu tô muito alto, né, fazendo live dele. Aqui tá muito inferior. Nem se compara. Deixa eu pegar isso aqui, ó. Beleza. Pra gente curar envenenamento. Eu não tô envenenado, mas... Olha lá. Cheira. Se gostou, a gente come. Eu tenho que achar o meu coco. Vamos ver se eu acho o meu coco. Aqui, ó. A gente vai analisando. Tem que ver qual é o meu coco descascado aqui. Que o bendito Marchaidoros fez eu derrubar, né? Pra variar. Deve estar por aqui. Acho que achei aqui, ó. Achei. Aquela tela é muito difícil achar, tá? E aí, o que, que a gente faz? Pega uma pedra. Deixa eu ver se eu acho uma pedra aqui. Qualquer pedra, pode ser? Que fingo. Fingo, galho morto. Galho morto. Pra cá, ó. Fingo. É, vou ter que procurar uma pedra em outro local. Vamos analisar essa área aqui. Fazendo live, pessoal, consegui evoluir 1,5 milhão mais ou menos, tá? Que é uma coisa absurda pra você conseguir. A gente descobre aqui, ó. Beleza, vai ter aquela famosa cutscene. Vamos ver que local é esse. Sempre é útil você descobrir os marcos, tá? Ó, um pequeno pantão. A gente pula aqui, mas é necessário, deixa toda hora. A gente vai ter que procurar uma pedra agora, tá, pessoal? Vamos analisar outra área aqui que eu não fui ainda. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Vamos descer aqui, vamos ver se eu descubro uma nova área aqui. Essa aqui. Vamos pra lá então agora. Aproveita e vamos pra lá. Já que eu vou ter que ir atrás de uma pedra pra abrir o coco. Pronto, que vem. Ó, ganhei o autocontrole. Sempre é útil você ficar se esquivando, tá, pessoal? Pra você aprender novas coisas. Tudo nesse jogo é necessário. Beleza? Sobe aqui, ó. Ali tem umas frutinhas. Então vamos subir aqui e comer as frutinhas. Vamos lá, então. Sobe aqui, ó. Subiu, a gente pula. Vai descobrir essa área aqui. Descobri. Pronto. Foi. Vou tomando uma água enquanto isso. Cascata do penhasco. Já descobri dois novos marcos. Ó, tá vendo quanta energia neuronal eu já tenho? Mas tá cansadaço pro macaco. Vai descansar, comer mais um pouco. Vai comer do cat aqui. Pronto, feito isso a gente pode voltar pro meu assentamento, já que eu já vou precisar evoluir de novo. Então, ver onde que é, que meu assentamento. Vamos lá então. Vamos pegar uma pedra pra esse coco, obsidiana aqui. Então vamos lá. Pronto, abri, a gente analisa. Beleza, a gente pode comer. Coco aberto. Coco nux aperta. Ô, caramba, mano, cadê o... Ah, eu perdi a pedra. Eu perdi a pedra quando que eu fui esquivar. Então
eu vou ter que dar porrada nele. Bom, é simples, é só pegar a cavalinha que eu me curo. Opa, né? Aqui embaixo já tem a paina, então a gente vem pra cá. Tem a cavalinha aqui no... Na verdade, não a paina. Solta essa pedra e a gente faz isso aqui, né? Opa, solta a pedra, ô filha da mãe. Pronto. Faz isso aqui. Feito isso, a gente pode aplicar. Já era. Pronto. Curei. Tranquilo. Já peguei minha pedra de volta. Eu vou subir lá de novo pra ver se eu acho o meu coco que eu tava comendo, né? Já que o Machaiduros adora me encher o saco. Nunca vi igual. Até ele morrer, ele não desiste, né, pessoal? Um bicho muito chato. Sobe pra cá, ó. Vou subindo aqui. Nossa, o macaco no começo é muito ruim, pessoal. Cê é louco, meu já tá muito bom. Isso aqui tá muito no telinha demais ainda. Aí, nem sobe direito. Bom, esse daqui eu acho um dos maiores defeitos do game, tá, pessoal? Às vezes ele vai subir e não consegue, mesmo ele tendo uma área que ele consiga subir. Então eu acho um dos maiores defeitos do game. Deixa eu ver aqui, ó. Pra cá, o que é isso aqui? Ah, aquela lesminha lá. Bom, vou procurar meu coco de novo aqui. Ele tá lá na frente, né? Tá ali, ó. Comida sempre aparece aqui, ó. Cadê a comida? A lesma. Ótimo, perdi meu coco. Pera aí. É aqui. Será que tá pra frente ou tá pra baixo? Pera, deixa ele descansar que ele tá cansado já. Deixa eu ali em cima, mas eu não vou subir de novo. Depois eu pego outro coco e mostro pra vocês, tá? Desnecessário. Talvez seja por aqui. A gente vai aprender coisas novas. Aqui, ó. Aprendeu aqui. Se for granito, é melhor basalto que é bom. Granito não é bom, é basalto. É melhor ainda. Granito. Pra gente fazer aquele portador, sabe? Pedra levantável, pedra levantável. A gente faz aquilo de novo. Sim, ó. Opa, peguei item errado. Solta isso, solta isso. A gente pega isso aqui. Vai pra cá. Vamos fazer aqui o negócio certo. Pronto, levantei um. Deixa eu levantar outro aqui. Pronto. Deixa eu ver se isso aqui é um basalto. Opa, não é isso aqui. É o item. Deixa eu ver se vai dar pra ver. Não, são só pedras. A gente vem pra cá. Levantar mais essas duas. Levanta essa e levanta essa. Pronto, vamos comer mais um cogumelo aqui. Pra testar a reação dele. Pronto. Tem problema ele passar mal. Tem uma cobra aqui, deve ser uma piton. Pronto. Vai treinando o metabolismo dele. Mais uma, beleza. Pra cá, ó. Acho que deu pau. Às vezes dá uns paus. Eu tô tendo muito problema com bug nas lives, tá? Já tive uns 3 ou 4 que eu tive que sair do jogo e entrar de novo, infelizmente.